Olá, mais um sabote aqui da Todeskines. Vocês viram que a gente ainda tá aqui na cozinha, na cozinha que... É, não vamos falar que é uma cozinha, né? Isso aqui é uma área gourmet, a churrasqueira, quando você constrói a sua casa, faz lá a edícula. Ou às vezes hoje as pessoas estão cozinhando com churrasqueira também, tudo junto. Então isso aqui na Todeskine tem. Então nós estamos por enquanto aqui nessa cozinha, que em breve nós vamos estar na cozinha nova. Ixi, a cozinha tá linda, nem vou mostrar para ser surpresa. Nós vamos fazer uma super inauguração. É a segunda cozinha que a Todeskine troca. A gente já, quando eu entrei era uma outra cozinha, depois foi trocada e agora já está indo para uma outra cozinha mais moderna, toda linda, toda estilosa, com cores diferentes. Vocês vão apreciar e vão amar. Então nós vamos fazer um super lançamento aí. Espero que vocês amem e gostem bastante, tá bom? E o que, que nós vamos fazer hoje? Hoje nós vamos fazer uma maminha. Eu sou, assim, vidrada com maminha. Eu gosto muito de maminha. Quando eu vou fazer em casa no final de semana, eu acho que uma carne que você assa, que fica saborosa, que você faz no forno, não fica ressecada, não fica dura. Se você vai fazer ela também, tem um monte de versões na panela, também fica uma delícia. Eu já gravei bastante aqui com maminha, mas hoje eu fiz uma lá em casa, eu gostei bastante e eu gosto de dividir para vocês quando eu gosto. Então vai ser uma maminha com um gostinho de Natal já. Eu acho que fica bem gostoso, porque nós vamos utilizar aqui, para quem não gosta, gente, a gente aqui dá uma sugestão. Agora, se a pessoa não gosta, se a família não gosta, não faça, faz com que a família goste. Então, nós vamos usar aqui a farinha de rosca. Aqui eu tenho dois tipos de passas, as passas brancas e as escuras que já estão misturadas. Damasco, nozes. Tem um salzinho temperado que eu ganhei da minha cunhada, é excelente para temperar a carne. Aqui eu vou usar um pouco de mostarda, manteiga. E aqui ela já deu uma derretida, é uma manteiga de ervas, que também a gente vai passar. E a maçã que eu não cortei para não ficar escura. E eu coloquei azeitona, fica muito gostoso. Porque daí quebra aquele doce que tem, né, das frutas, do damasco, então fica muito saboroso. E é bem fácil de fazer, vocês vão amar. E o que, que é essa farinha aqui? Isso aqui, na verdade, é o pão, né? Que hoje o pão tá tão seco, né? O tempo que o pão você compra, você não colocar no saco plástico, amanhã tá duro. Então, esse pão que você vai fazer, você vai ralar. Então, vai ficar essa farinha, que nós vamos fazer uma farofa com farinha de pão. Mas não pode ser farinha de rosca, aquela farinha que já é... Que é aquela farinha de rosca que a gente compra no Verona, lá no supermercado, é uma farinha que o pão é torrado. Não pode ser o pão torrado, porque nós vamos torrar ali na frigideira com manteiga e alho. Vai ficar, ó, lindo, não gostoso. Então, vou chamar os patrocinadores e eu já volto aqui com a maminha. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964.
A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Olá, eu sou a Vera Oliveira, apresentadora do programa Sabor e Arte, e eu tenho novidade para vocês. A novidade que eu tenho é do Verona Supermercados. Você que está em casa, que não quer sair de casa, que quer fazer a sua compra virtual, agora no Verona a gente tem a loja virtual. É super fácil de fazer. Vamos lá? Você entra no site veronasupermercados.com.br. Quando você entrar no site, vai ter a opção de compras. Então, tudo que tem no supermercado, tem no site. Então, vamos lá. Eu vou querer comprar hoje macarrão Floriani. Então, você tem várias opções de macarrão que você queira ou outro produto. Então, nós vamos escolher o macarrão só para vocês saberem como que é super fácil. Então, ali vai ter a opção de vocês colocarem o e-mail de vocês e a senha. Se vocês não quiserem colocar o e-mail e a senha, é só entrar, conectar pelo Facebook. Colocou ali entrar pelo Facebook, você não precisa colocar nada, porque o Facebook automaticamente já coloca os teus dados no site para você fazer a tua compra. Aí você tem a opção de escolhendo teus produtos e colocando no carrinho. É super fácil. Vamos finalizando ali as nossas compras. Esse é teu carrinho, ó, que você já comprou esses produtos. Basta clicar finalizar, é tudo autoexplicativo, é super fácil de comprar. Finalizada a compra, você pode escolher se você vai até a loja, lembrando que é a loja da Avenida Arapongas, você vai até a loja ou se você quer receber o produto na sua casa. Tem um prazo de 4 horas. Você tem a opção de pagar em dinheiro ou em cartão, ou pagando na própria loja. Gostaram da novidade? Gostaram que vocês não precisam sair de casa mais para fazer suas compras? Que agora que esse friozinho lá embaixo do cobertor, você pode estar no celular fazendo as suas compras. Que maravilha! Novidade sempre com Verona Supermercados. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Voltamos. Para quem ligou a televisão agora, mais um Sabor e Arte. E o Sabor e Arte hoje com maminha. Que eu deixei aqui, não tirei da embalagem. Quando vocês forem no Verona, olhe bem essa etiqueta aqui, ó. Essa carne é muito boa, essa carne é maravilhosa. É um novilho precoce, para quem sabe o que é um novilho precoce, é um boi que não... É um boi novo. É um boizinho novo, né? Então é uma carne super macia. Então procure nessa etiqueta aqui, ó, tá? Quando vocês forem no Verona, tá bom? E não agrega nada quando tá embaladinho assim, o preço é igual. Então eu deixei aqui para vocês verem como que é super prático. Isso aqui é muito bom para congelar, né? E essa carne, eu sempre tenho em casa congelada. É, eu deixo sempre no freezer porque, sabe aquela que salva a visita? Então é essa aqui. Então a maminha é uma parte da alcatra. É uma carne super macia, saborosa. Tem muitas versões de maminha, né? Tem demais. Tem com cerveja preta, com creme de cebola, eu já fiz um monte. É, com alho...
tem outra com sal grosso, então tem um monte, com mostarda. Então essa daqui eu dei uma mudada e eu acho que vai ficar gostosa. Eu acho não, ficou. Essa parte da gordura aqui, eu não vou tirar só um pouquinho. Por que que eu não vou tirar muito? Porque é o que dá sabor na carne, né? Tirar um pouquinho só. Lá em casa, que eu fiz com a gordura virada para baixo. Mas essa daqui eu vou fazer com a gordura para cima. É claro que essa carne, não, o peso dela sempre dá uns 800 gramas, 1 quilo. Ela não é uma é grande. Também se for grande, fica dura, né? Porque o boi é mais velho. Então, agora eu vou ensinar vocês a cortarem. Como que corta? Ela é diferente. Ela chama maminha sanfonada. Vamos tirar esse aqui da frente, porque senão o Luciano não peca. Ó, então como que nós vamos cortar? Nós vamos cortar assim, uma faca bem boa. Não vamos até o fundo, ó. Tá vendo? Essa gordurinha, gente, dá o sabor. Se você tirar, não fica gostoso. Ó, tá vendo? Eu não vou até o fim, tá? Eu só tô fazendo, não vai até o fim. Isso aqui também deve ficar muito bom com filé mignon. Depois, se vocês quiserem adaptar a carne que vocês têm, pode adaptar. Ó, pra vocês terem ideia, essa peça aqui de maminha custou R$23. Então é uma carne que ela, você não perde. Uma carne que tem um valor bacana, né? Por um domingo. É claro que uma família grande tem que ser mais, né? Ó, agora eu vou deixar essas bolsas. Então, aqui o que você pode rechear? Você pode rechear com bacon, com provolone, com gorgonzola, com presunto e queijo roladinho. Daí vocês, na casa de vocês, vocês façam como vocês queiram, né? A gente sabe que às vezes as pessoas não apreciam muito a comida, o doce com salgado, então vocês façam o que vocês querem. Ó, aqui é um sal temperado, esse sal que eu ganhei da minha cunhada, que é maravilhoso. Se vocês não tiverem o sal temperado, use o que vocês têm. Não é por causa do sal que vocês vão ficar sem fazer a maminha, né? Vai abrindo assim, pra ela pegar um pouquinho do tempero. Não vou colocar muito sal, porque daí agora que eu vou usar essa manteiga de ervas, que também já tá com sal. Eu pego um pouquinho da manteiga de ervas e vou passando, ó. Essa aqui dá um sabor. O que é a manteiga de ervas? É manteiga, um pouquinho de alho e você põe a erva que você quiser. Salsinha, cebolinha, manjericão. Daí é o gosto do cliente. Ah, eu não gosto de manjericão. Não põe, né? Põe o que você gosta. A gente tem que fazer o que agrada a família, gente. A minha família não gosta de coisa salgada, mas a minha família eu tenho um problema assim. Tem gente alérgica a leite, aí não pode com manteiga, então não é tudo que você pode fazer. E é complicado hoje, né? Tudo vai manteiga, e então é complicadinho. Você tá querendo agradar, aí você sempre tem que adaptar a receita. Então aqui ela já tá com sal. Nós vamos colocar um pouquinho desse tempero aqui. Esse tempero é um tempero italiano. Tem lá no Verona, importado. Vamos colocar um pouquinho de pimenta. E eu vou colocar na parte de trás que eu não coloquei. Vou virar um pouquinho aqui, ó. E vou colocar a mesma coisa. O sal. Não precisa pôr muito, porque na hora que vai no forno, aquela parte já
que fica embaixo, já dá uma salgada. Vou passar um pouquinho da... E vou pôr um pouquinho de pimenta. Agora eu vou virar com cuidado. E agora eu vou fazer o recheio. É só misturar maçã, nozes. Não vou pôr nozes porque é caro. Não põe, não tem problema. Isso aqui é tudo restinho, até que eu tinha em casa. Ó. Eu coloquei no meu azeitona. Na receita original não vai. Mas como eu gosto. Então agora a nossa dica é como demolhar um bacalhau. O bacalhau, ele, você vai achar ele em postas grossas e finas. Então dependendo a grossura da posta, você vai deixar de 24 horas, muitas vezes até 48 horas fica. Você vai pôr ele na água, água gelada, e deixar sempre na geladeira, que ele vai hidratando. Quanto mais tempo ele ficar, mais ele hidrata. Só que você tem que começar a verificar qual o sal que você tem na água. Uma das formas de você ver como está o sal do bacalhau, você pega a vasilha com o bacalhau, com a água, você dá uma mexidinha, aí você põe o dedo na água e prova. Se você achar que ainda está muito salgada aquela água, você joga a água fora e torna por água gelada e volta para a geladeira. Agora, se você achar que já está bom, aí já não tem problema. E o bacalhau mesmo, quando você cozinha, você não precisa cozinhar muito. Você cozinha só uns... Deixa dar uma ferventada ali uns 2 a 5 minutos, dependendo a grossura. Deixa ele dar uma descansada de uma meia hora na água. Aí você já pode, porque o sal da posta, ela vai se harmonizar ali.
Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. A minha casa... A minha casa. A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Oi, gente! Toda Skinny trazendo novidades para vocês. E sabe qual que é a novidade de hoje? Esse banheiro maravilhoso, que é troca de showroom e com preço espetacular. O Luciano vai pegar o banheiro com duas cubas, o espelho super iluminado aqui, ó, as mulheres que gostam, a gente que gosta de se maquiar, né, no banheiro. Olha que lindo! E tem mais novidades. Qual que é a novidade? Isso aqui a gente pode chamar de uma cômoda. Olha que bacana aqui para os maridos que gostam das gravatas todas separadas. Olha que espetáculo. E aqui a gente que nem tem bijuteria, né? Eu queria um desse aqui para colocar as minhas bijuterias, porque você já abre aqui e você já sabe o que você vai usar. Olha que espetáculo. Todo com espelho. Ó, mais bijuteria que a gente quase não tem, né? Troca de showroom. Vem aqui na Toda Skinny, conversa aqui com o pessoal, que tem um desconto espetacular. Não acabou. Tem mais promoção pra você e tem mais novidades aqui na Toda Skinny. Olha só esse armário. Olha aqui. Olha a porta. Todo com LED. Olha que bacana. Troca de showroom, gente. Espetacular. Vamos abrir aqui mais uma porta para ver o que tem aqui. Olha, ó, que espetáculo. E aqui eles fazem o aproveitamento dos cantos, ó. Aquele canto que você acha que está perdido. Olha aqui. Olha que espetáculo. Olha, toda... Olha. E esse daqui, que é todinho com LED, que se você também pode ter a opção de colocar esse aqui, tá? Um espelhado. Esse aqui, ele fica... que aparece. Às vezes, se você não quiser, também pode ser com espelho.
E aqui eu gosto muito disso aqui. Eu acho um espetáculo. Por quê? Resolveu o problema dos baixinhos, ó. Olha aqui. Olha. Olha que espetáculo. Mas ele voltou sozinho. Então, maravilhoso, né? Troca de showroom aqui, dá toda a skin. Dá um pulo aqui, conversa com o pessoal, com a Elane, com o Guto, e vocês vão ter um preço espetacular, tá bom? Beijinho, fica aí com o programa Sabor e Arte. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Voltamos, gente. Gostaram da dica da Celeste? Ó, então agora nós vamos passar uma mostarda em cima.
tempo. Então, pão você compra, outro dia tá pedaço de pau. Então, nós vamos chamar a receita e logo nós voltamos aqui com o prato pronto, que a carne já, claro, trouxe uma pronta lá de casa e vocês vão amar, tá? Já voltamos. Gente, acabou! Ó, só vou dar uma explicação aqui pra vocês. Essa carne ficou um pouco assim escura, porque eu assei em casa, depois aqui eu coloquei ela pra aquecer, então... Mas é assim, ó, tá vendo que as frutas estão tudo aparecendo ali? E aqui eu fiz um prato individual, ó. Aqui a farofa. Aqui nós temos aquelas batatinhas, que na hora que você for assar a carne, já coloca do lado a batatinha, a cebolinha. Se não tiver essa batata, pode colocar aquela batata cortada, que fica bem gostoso, tá? Eu queria mandar um beijo para vocês, agradecer muito aqui que vocês estão sempre aí comigo, agradecer o carinho que a gente recebe no supermercado, no Facebook, e dizer que sou muito feliz fazendo o programa. E espero que vocês gostem. Uma semana linda pra vocês, cheia de coisas boas. Em breve, cozinha nova. Tchau. Tchau, Luciana. Tchau. Vão comer? Voltamos. Para quem ligou a televisão agora, um Sabor e Arte Supre.
Voltamos. Para quem ligou a televisão agora, mais um Sabor e Arte. Essa raça é uma raça muito especial, com carne super... Volta lá. Tira tudo. Começou outra vez. Isso. Eu coloquei no meu... Deixa eu arrumar um cantinho aqui pra mim. Eu coloquei no meu azeitona. Tô com o dedo aqui com a manteiga. Floriane, ó, nossa terra.